Bem-vindos a mais uma edição do Flash Porto. A equipa de futebol liderada por Vítor Pereira continua a preparar o jogo da próxima quinta-feira contra o Manchester City. Na sessão de trabalho desta manhã, que decorreu à porta fechada, o treinador portista não pôde contar com Janko nem com Kleber, se bem que o ponta-de-lança austríaco nunca poderia jogar porque não está inscrito na Liga Europa. Uma gripe afastou Marc Janko do treino desta terça-feira do Futebol Clube do Porto. A ausência do avançado austríaco foi, assim, a nota de destaque da sessão de trabalho azul e branca. Isto porque Kleber continua a treinar de forma condicionada, o que faz com que o jogador brasileiro permaneça em dúvida para o próximo encontro do Porto. Próximo encontro que está marcado para esta quinta-feira à noite com o Manchester City, a contar para os 16avos de final da Liga Europa. Olhando para o histórico dos jogos do Porto em casa, diante de equipas inglesas, o saldo é positivo. Em 14 partidas, os azuis e brancos venceram por 6 vezes, tendo perdido apenas por 2 ocasiões. Porto e Manchester City defrontaram-se apenas por uma vez, decorria o ano de 2006, e num jogo de pré-época, o Porto acabou por vencer a Inglaterra por 1-0. Esta quinta-feira será a valer e é sobre isso que Vítor Pereira irá falar esta quarta-feira à 1 da tarde, quando acontecer a conferência de imprensa de antevisão do jogo entre as duas equipas. O Clube do Porto continua em alta no mercado internacional. Hoje ficamos a saber que Mano Menezes, o selecionador do Brasil, chamou 3 jogadores do Futebol Clube do Porto para o compromisso que a seleção brasileira tem no próximo dia 28 de fevereiro na Suíça, contra a equipa da Bósnia. Mano Menezes chamou Hulk, Danilo e Alexandro, 3 jogadores que desta forma repetem a convocatória na seleção brasileira. O presidente do Futebol Clube do Porto também já olhou para o próximo compromisso dos Dragões, marcado para a próxima quinta-feira. Pinto da Costa está à espera de dificuldades, dado que o Manchester City é o atual líder do campeonato inglês, mas espera que o Futebol Clube do Porto tente levar de vencida esta eliminatória frente à equipa inglesa. Acho que o jogo não é preciso cair em lugares comuns, porque senão dir-se-ia que é 50-50 para cada lado, que vamos ter aquelas coisas que vocês vão aos arquivos e só mudar o nome do clube, que toda a gente diz. Agora, há uma coisa que é uma realidade: nós vamos defrontar o líder da Liga Inglesa. Portanto, não precisa de adjetivos, nem de encontrar dificuldades, nem de descobrir valores, porque o líder de Liga Inglesa tem que ser uma equipa fortíssima, como terá que ser daqui a 5 anos e daqui a 10 anos. Certeza absoluta que o líder da Liga Inglesa daqui a 10 anos, nesta altura do campeonato, é de certeza absoluta um candidato à vitória final na prova europeia em que estiver inserido. Nós vamos tentar estar à altura das nossas responsabilidades, fazer um bom jogo para poder obter um resultado que nos permita passar a eliminatória. Os sub-15 do Futebol Clube do Porto merecem destaque neste Flash Porto. A equipa orientada por António Folha venceu os 22 jogos da primeira fase do Campeonato Nacional de Júniores C. Não será inédito, mas é certamente histórico. Na primeira fase do Campeonato Nacional de Sub-15, ou Júnior C, em 22 jogos, os Dragões de António Folha conseguiram 22 vitórias. Exato, nem empates, nem derrotas para manchar a caminhada dos azuis e brancos, que têm ainda um interessante registro de 97 golos marcados e apenas 5 sofridos. Para o treinador, o mérito é dos atletas e o segredo está na atitude. Levaram isto de uma forma séria. E o resultado foi este, que foi brilhante para eles, estão de parabéns e mereceram, de facto, esta oportunidade de as pessoas dizer que, de facto, 22 jogos, 22 vitórias, acho que é excelente para os miúdos. O reconhecimento é feito também ao treinador, mas Folha dá-se por feliz por orientar nos atletas, que em breve terão outros e mais difíceis obstáculos. Sinto-me contente por eles, porque estou aqui para servir o Futebol Clube do Porto e posso servir a eles e ajudá-los
Obviamente que me sinto satisfeito por este grupo, tem sido um grupo sério, um grupo dedicado, tem vindo a crescer gradualmente, sabendo que isto não é uma primeira fase, ainda falta uma segunda fase e uma terceira fase, e aí sim as coisas vão-se complicar, mas pronto, estaremos cá para dar o nosso melhor, como sempre. O ex-jogador e internacional português valoriza ainda o registro conseguido, até porque no escalão de sub-15 as distrações são uma constante. É natural, normal na juventude haver um relaxamento com tantas vitórias que eles já vinham tendo ao longo desta primeira fase, e num outro jogo cheguei a comentar que se calhar podia haver esse tipo de comportamento. Não, é que de real sabe que de facto eles foram muito sérios, sabem bem o clube que representam, sabem bem que aqui no Futebol Clube Porto nós todos os dias temos que dar o máximo, e eles fizeram isso durante esta primeira fase, deram o máximo todos os dias, e isso refletiu-se depois nos jogos. É, acima de tudo, então, um treinador orgulhoso com o seu próprio trabalho, mas também com o trabalho dos seus jogadores. Principalmente com o trabalho dos meus jogadores. António Folha sublinha que o registro vitorioso azul e branco não era um objetivo, uma vez que o pensamento, neste caso, já é jogo a jogo, vitória a vitória, e nesta época já lá vão 22. António Folha, que a partir de hoje vai passar a ser o novo adjunto de Rui Gomes na equipa de sub-19 da equipa do Futebol Clube do Porto, sendo que Paulinho Santos passa a integrar a equipa técnica da equipa principal liderada por Vítor Pereira. No basquetebol entrou com a mão direita a equipa do Futebol Clube do Porto. No troféu da Supertaça com Paulo, os Dragões venceram a equipa moçambicana do Marrakech por 74-56. Foi uma entrada a dragão, a do Futebol Clube do Porto no arranque da terceira edição da Supertaça Compal. Os campeões nacionais mediram forças com o Machacan, a formação moçambicana convidada pela organização. Nunca conseguiu segurar a supremacia azul e branca que está em Luanda para erguer pela primeira vez a competição, depois de ter sido finalista na temporada passada. Apesar do início menos forte, o Futebol Clube do Porto virou o jogo logo nos minutos iniciais e acabou por vencer o primeiro período por 18-10. No segundo período, os moçambicanos estiveram mais fortes e o empate a 32 era o registro ao intervalo. Veio o terceiro período e aí valeu a melhor condição física dos Dragões para encostar o Machacan e ganhar uma diferença pontual que deu para valer a vitória. Triunfo que foi gerido e consumado no quarto período, com o resultado final de 74-56. Depois desta vitória sobre o Machacan, a equipa do Futebol Clube do Porto volta a jogar esta quarta-feira frente ao 1º de agosto. No final desta partida, o técnico Moncho López era um treinador satisfeito, embora, na opinião do treinador espanhol, o Porto ainda possa melhorar neste torneio. Sí, no era tan fácil la primera parte como parecía, olhando para el marcador. Y de facto, Machacan demostró en el segundo cuarto que tenía toda la voluntad de vencer este show y fez muchas cosas bien. Ha un gran trabajo por parte de Iñaki no conocimiento de nuestros jugadores y creó-nos muchas dificultades a atacar. Y pronto, en la segunda parte salimos en un estado óptimo, competitivo. Ainda tenemos que acordar. Cometemos ainda alguns erros de leitura ofensiva e defensivamente podemos estar muito, muito mais intensos, mas conseguimos fugir no marcador, uma diferença de 10 pontos que nos deu, permitiu-nos de jogar com uma relativa tranquilidade no último quarto. Ponto final é mais uma edição do Flash Porto. Não se esqueça, diariamente pintamos o mundo azul e branco.